meninas, tudo bom com vocês? Eu espero que vocês estejam ótimas. Mais um vídeo nesse canal de Natal, é uma data especial, uma data que eu amo. Eu sei que muitas de vocês também gostam. E hoje eu vou mostrar para vocês uma mesinha posta bem simples, fácil de fazer, que sei que vocês vão fazer na casa de vocês aí e vai ficar maravilhinda. E também eu vou decorar a outra parte do corredor, que tem um aparador branco lá, e eu vou mostrar tudo pra vocês. Já não se esqueça de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho pra você não perder nenhum tipo de notificação. E compartilhe nossos vídeos, dá uma força aí pra nossa família ficar bem grande, bem grande, bem... E deixe o seu like, não se esqueça de deixar o seu like. Então é isso, meninas, bora pro vídeo. Bom, meninas, essas são as coisas que eu vou usar pra colocar no aparador. Vou usar essa árvore aqui, que eu tenho ela do ano passado também. Esse painel que eu ganhei faz bastante tempo. Vou usar também esse Merry Christmas, que eu comprei também o ano passado. Essa árvorezinha aqui, que eu amo ela também. E esses dois panelazinhos aqui. Que era, esses dois panelazinhos que era castiçal, só que quebrou. Mas mesmo assim eu deixei aqui e vou colocar debaixo da árvore os dois. Vou usar essa guirlanda aqui e vou usar também essa árvorezinha e essa rena. Vou usar esses globinhos que eu amo e vou usar isso aqui que eu esqueci o nome, gente, que é bem bonitinho, isso aqui também. E a plaquinha que eu fiz, que tem DIY aqui no nosso canal, dá uma olhadinha lá pra vocês darem uma conferida. Esse lacinho vai ficar um xadrezinho. Bom, meninas, e ficou assim. Uma mesinha aqui, gente, uma mesinha simplesinha pra ficar aqui arrumada. Vou usar esses guardanapos aqui e vou usar esses passarinhos que eu tenho do ano passado também, e vou montar uma mesinha e já mostro pra vocês. E ficou assim a nossa mesinha de Natal, gente, eu amei, eu achei que ficou muito maravilhosa, e eu espero também que vocês gostem. Deixe o seu like, se inscreva no nosso canal. É uma mesinha simples, mas bem bonitinha, ó. Dá até pra fazer uma mesinha, um almoço, né, no Natal. E é isso, menina. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Fique com Deus, um grande beijo e tchau!